E aí, pessoal? Vocês sabem alguma coisa sobre a torda mergulheira? Ela é uma caçadora subaquática incrível. A torda mergulheira é encontrada ao longo das costas do Atlântico Norte. Essas aves elegantes, pretas e brancas, mergulham até 60 metros para pegar peixes como arenque e capelim. É como se fossem os Neymar do mergulho, só que em versão ave. Elas se reproduzem em penhascos rochosos e ilhas, colocando seus ovos em fendas para maior segurança. Infelizmente, a torda mergulheira enfrenta ameaças de derramamentos de óleo, tipo o que aconteceu lá em Maceió, e também da pesca predatória, que acaba com a comida delas. Mas calma, não precisa entrar em desespero. Existem esforços de conservação em andamento para proteger seus habitats. Ao apoiar áreas marinhas protegidas, podemos ajudar a garantir que essas mergulhadoras incríveis continuem prosperando, igual a nossa seleção na Copa. Então, da próxima vez que você estiver perto do litoral, tipo no Guarujá, fique de olho na incrível torda mergulheira.